cidade de Goiânia, fazer uma homenagem especial ao Bariane Ortez, que está aqui, o nosso folclorista maior, uma figura que é importante e imprescindível na cultura nossa, do nosso estado. Ele representa um porto, um marco, uma referência em termos de resgate, em termos de preservação e valorização da cultura. Eu disse uma vez na casa do Bariane, em uma reunião, que tudo que é importante em termos de cultura em Goiás passa pela casa do Bariane. Quando ninguém ainda falava em folclore em Goiás, quando ninguém falava ainda em registrar a cultura goiana, nos anos 1940, Bariane teve uma intuição de botar isso, né, nossas tradições, nossos desejos, nossa culinária, nossa religiosidade. Ele trouxe isso para dentro das suas crônicas, dos seus contos, enfim, dos seus escritos. Eu sou de Garapava, estado de São Paulo, logo na fronteira ali perto de Minas Gerais. E eu estudei no grupo escolar e quando eu tinha 15 anos, eu vim aqui para Goiás. Por que eu vim aqui? Porque meu avô, italiano, ele é chefe do clã. Aí meu avô queria mudar para uma cidade nova, que ele ajudasse a fazer a cidade e criar a família dele. Viajamos muito pelo interior. Eu lembro que uma das viagens que nós fizemos a Catalão, ele e eu saímos pelas ruas. Aí ele foi contando para mim nome por nome daquelas ervas daninhas, das árvores, das flores, aquelas árvores que eram medicinais. Serralha, essas folhas aqui a gente come, é gostoso, tá? Faz salada e tal. E no tempo da escravidão, isso aqui é praga, você viu, dá para todo lado. Então se arrancava isso aqui com raiz e tudo, punha no coxo, enchia o coxo com isso aqui, vinha com fubá, cobria com fubá, depois vinha com a lata de água escaldante, punha por cima e os escravos chegavam com a mão aqui, ia comendo aqui, sabe? Tipo de um angu, que isso aqui contém muito ferro, então dava muita resistência para isso. E sempre quando eu converso com ele, eu aprendo alguma coisa. É bom, faz salada. E se você pegar, medir 3 metros assim, 3 assim, dá 9 metros quadrados, no mínimo uma planta medicinal e um pé de fruta você acha. Ou é gabiroba, ou é fruta de ema, ou é ingato, você acha aqui. E só de pássaro, nós temos mais de 600 qualidades de pássaro. Esses pássaros que comem as frutas e tal, replanta, sabe, mantém o cerrado. Nós temos mais de 2.000, né, espécies de plantas medicinais. Então é uma riqueza muito grande que infelizmente com a soja agora estão acabando. O Cerrado é a parte mais rica, é o bioma mais rico que tem no nosso centro-oeste aqui. O Cerrado está sendo devastado. Depois de uns dias que nós chegamos aqui, num domingo eu vi um barulho assim, eu falei, ah, isso é futebol. Aí fui para lá, o Atlético ia jogar contra o Anápolis. E estava demorando a começar o jogo. Aí eu soube que estava faltando goleiro. Aí eu falei, pô, quem era o diretor lá, o treinador lá, era o Parateca. Falei, pô, Parateca, ô moço, eu sou goleiro. Ele falou assim, onde é que você veio, menino? Eu falei, vim lá do estado de São Paulo. Ele falou, ó, o Paulistinha vai jogar no gol aqui. Aí eu fiquei 10 anos como goleiro do Atlético. Aí eu fui montar uma loja, fui esbazar a Paulistinha, por causa de aproveitar meu nome que tinha, e hoje eu sou o comerciante mais antigo de lá. As duplas da época viviam à porta do Bazar Paulistinha, especialmente lá em Campinas, porque ele residia lá no fundo da loja. Não saíam de lá, ficava na espreita de uma hora falar com o Bariane Ortez, o Paulistinha, que com um simples bilhete que ele pudesse fazer lá do balcão da loja,
aquela dupla, aquele trio, aquela dupla, aquele cantor, aquela cantora, chegaria em São Paulo e voltaria com o seu tão difícil 78 rotações. Era uma parada gravar um 78. Não era fácil, não. Baiano Hortense. Baiano Hortense. Escritor, contador de causos. Cheguei a ser o maior comprador de discos no interior do Brasil. Aí eu tinha facilidade para gravar, então eu pegava os cantores de Goiás e gravar nas gravadoras de São Paulo, sabe? Primeiro foi Josafá Nascimento, aí depois foi Merlin Berguin, foi Trida Vitória, né? Então nós, Lindomar Castilho, Eli Camargo, então o Bazar Paulistinha foi que gravou todos esses artistas primeiro, em gravações oficiais. Quisera ter tudo, tudo, tudo pra lhe ofertar, mas como não tenho nada, só o meu amor eu posso dar. Eu sempre, desde criança, gostei de ler, porque quem não lê, não escreve. Não existe escola de escritor, escola de escritor são os livros. Aí eu já gostava de ler e eu tenho o meu tio, que ele é padre redentorista hoje, está com 96 anos em Trindade. Ele estudava em Ribeirão Preto e tinha uma porção de livro. Isso já no estado de São Paulo, depois se trouxe para cá. Aí eu pegava o livro dele e ia lendo, né, escondido, porque ele é muito cioso das coisas dele. Aí eu lendo uma história assim, falava, essa história vai acabar assim. Se ela acabasse assim, do jeito que eu queria, eu deixava. Mas se ela acabasse de outro modo, eu riscava e põe do jeito que eu queria que ela terminasse. Quando eu risquei o livro de quase todo, eu falei, escuta, mas se eu tenho capacidade para estar emendando a história dos outros, por que eu não vou escrever as minhas próprias? Estou com 48 livros, meus livros são todos diversificados, como eu já falei, eu tenho policial, eu tenho livro em inglês, eu tenho livro publicado nos Estados Unidos, eu tenho livro de ficção científica e tal, então eu abranjo todo o gênero. Então talvez não tenha alguém que escreve no Brasil que tenha livro publicado assim, abrangendo todo o gênero igual eu. Porque, para mim, ele é a própria cultura do nosso estado. Sempre ele é o perfeito. Sempre o que ele faz é bem feito. Um ícone da literatura goiana. Eu entrei na Faculdade de Odontologia e fiz o primeiro ano. Antes de eu fazer o primeiro ano, eu já tinha montado o Bazar Paulistinha, eu tinha casado, acabei trancando a matrícula e nunca mais voltei lá. Então eu sou autodidata. São vários aspectos dele que a gente pode aprofundar e estudar enquanto músico, enquanto produtor cultural, enquanto literato. Mas eu acho que a obra de Bariani que vai pesar bem é o folclore. O presidente Médici tem uma lei dele que obriga todas as escolas oficiais ou particulares a trabalhar a semana do folclore, 16 a 22 de agosto agora. Mas as professoras não tinham manual para ensinar. Aí vim em cima de mim e eu acabei fazendo a cartilha do folclore brasileiro e ganhei o prêmio da Academia Brasileira de Letra com ele, sabe? Então o Brasil hoje estuda folclore pela minha cartilha. Então é isso aí, é preservar a cultura popular, porque daqui a uns tempos ninguém vai saber mais nada, não vai, nossas tradições vão acabar, nossa folclore vai acabar. Tem a sua crônica semanal no Jornal Popular, livros de contos fantásticos, romance, experimentou o policial, os livros paradidáticos, livros infantis, quer dizer, então é um escritor que experimenta todos os gêneros na literatura. Guariani é um sujeito extremamente temoso. Agora, não é o sujeito que tema por temar, não. Ele tema pelas suas convicções. E a estada do Guariani no Frutos da Terra, eu o busquei por considerar exatamente esse potencial de conhecimento, essa sabedoria que ele tem. Alguém disse certa vez que tudo de bom
que acontece na cultura do estado de Goiás, acontece aqui, na casa do Bariano Hortêncio. Essa música, letra e música, como de várias folias que nós já conhecemos e não sabíamos, é autoria do Bariano Hortêncio, viu, gente? Aquela 25 de dezembro e tantas outras, tudo é autoria dele. Eu não gosto de falar muito de mim, não, porque eu tenho gente que conta muito papo aí, quando assim, os caras, porque eu falo, não adianta eu e não. Conversa não adianta que acaba, o que adianta é o que você faz que vai ficar. Então o Bariani, ele sabe muito bem defender esse orgulho nosso, que são as nossas tradições. A cozinha goiana, medicina popular do Centro-Oeste e o dicionário do Brasil Central, esses três livros são referência, ou seja, é ali que está uma reunião, né, todo um depositário da nossa cultura regional. Registrar a cultura popular significa manter a nossa identidade. Sem identidade, um povo não luta pelos seus direitos, não luta pelas conquistas que precisa realizar. Eu não tenho medo de morrer, né? Eu tenho medo de não dar tempo de fazer o que eu tenho que fazer. Estou fazendo 4, 5 livros ainda, né? Então, a minha preocupação é de não dar conta de fazer minhas coisas. Mas estou satisfeito com o que eu fiz, tenho produzido muito, não tenho preguiça.